Y a ver, Vistarán. Slug de 20, galera. 30 metros. 30 metros de distância.
galera. Depois dessa pomba aqui agora. Tá longe. É de surpreender com a bima, viu? Pomba tá longe, galera. Para lá está ajustado nos 50 metros aqui. E não tá focado na pomba. Longe demais. Meu, tá aqui por 60, valeu. É, galera, bima vai testada.